Começa agora o Norte Investigação. Eu sou o jornalista Cardinô. E no programa de hoje nós vamos acompanhar com exclusividade como funciona a fiscalização da Polícia Federal no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes, em Manaus. Uma das maiores portas de entrada e saída de passageiros e cargas da região norte. Acompanhamos a rotina dos agentes federais e a Operação Closed Gate, que visa combater o tráfico de drogas interestadual através de mulas. Em um ano, a Polícia Federal já apreendeu quase 400 quilos de drogas. Acompanhe os detalhes. Aeroporto Internacional Eduardo Gomes, 3 horas da tarde. Um agente federal disfarçado segue para o saguão principal para observar a movimentação de passageiros no local. Segundo a inteligência da polícia, os traficantes, ao verem a movimentação da fiscalização federal, tentam esconder a droga no aeroporto ou jogam no banheiro com o objetivo de se livrar do flagrante. Mas nem sempre isso dá certo. Esse pensamento que a criminalidade possui não vem de forma assim, neutra ou não vem do nada. Eles possuem informações, então eles também fiscalizam as nossas ações e a gente tenta sempre se antecipar ao crime, ao criminoso. Então, temos um exemplo muito claro, que foi no tempo da pandemia, quando os traficantes achavam que a fiscalização iria diminuir, né, a nossa presença aqui iria parar, e nós não paramos. E foi um período ali nos idos de 2020, 2021, e início de 2022, onde também aumentamos muito as nossas apreensões, as nossas prisões, pelo fato de que eles têm algumas informações de que eles adquirem, né? Então, assim, à noite, no período da noite, nós temos outras atribuições aqui com a nossa presença aqui de polícia aeroportuária, como controle migratório, que deixa a nossa equipe dedicada mais nessa atuação, mas eles acham que no período noturno, na madrugada, onde tem os voos, também o pico de voos, essa facilidade vai ser maior. Mas a gente sempre tenta se antecipar, a gente coloca uma equipe também voltada, dedicada nas fiscalizações, para que não pare naquele momento que estamos fazendo as outras atribuições, como controle migratório. Os cães policiais Zeus e Mara são responsáveis por realizar com os agentes a varredura no saguão e no porão do aeroporto, onde as malas são despachadas. A partir desse momento, nós entramos aqui numa área exclusiva do aeroporto Eduardo Gomes, onde a Polícia Federal vai realizar mais uma etapa da fiscalização. A partir desse momento, nós acompanhamos uma fiscalização mais minuciosa ali nas bagagens que vão ser despachadas. Com treinamento e olfato apurado, os cães buscam de mala em mala algo suspeito. Caso encontrem, imediatamente demonstram um comportamento agitado, indicando para seu operador que tem alguma coisa suspeita ali. A coloração marrom, ela indica produto orgânico. Geralmente, quando há um marrom mais forte, como é o exemplo dessa bagagem aqui, isso aqui indica possível entorpecente com essa coloração marrom um pouco mais forte. Então, assim, isso faz com que a gente possa passar para um próximo passo, que é a abertura da mala, e se identificado o entorpecente, nós identificamos o dono dessa bagagem, e se tiver a bordo lá da aeronave, a gente vai até a aeronave e conduzimos o meliante, o passageiro, até então é passageiro, para identificar. Se for, se der identificação de entorpecente, aí sim ele recebe a voz de prisão e é conduzido para a superintendência regional. Entre janeiro de 2023 a junho de 2024, a Polícia Federal conseguiu apreender mais de 300 quilos de drogas e prender cerca de 140 pessoas que tentaram embarcar com entorpecentes. No primeiro semestre deste ano, a Polícia Federal lançou a Operação Closer, com o objetivo de combater o tráfico e o envio de drogas para outras cidades através das chamadas mulas, que são pessoas que levam o ilícito no corpo
ou na bagagem de viagem. A maior parte, em números, é com drogas no corpo. As mulas utilizam o modal aéreo por ter a facilidade de achar que vai burlar a fiscalização, aquela fiscalização lá nos pórticos, lá de raio-x e inspeções. Então, a maior parte é no corpo. Mas a quantidade maior, elas acontecem pelas malas despachadas. Então, apesar do número maior em quantitativo com droga no corpo, as drogas, a quantidade mesmo, propriamente dita, de peso e tudo, acontece nas bagagens despachadas. Ou seja, não tem tempo fácil para a polícia, mas nós estamos sempre vencendo todas essas dificuldades. De acordo com um levantamento prévio realizado pela inteligência da Polícia Federal, grande parte das pessoas que tentam embarcar com drogas moram na zona leste e norte de Manaus. Ainda segundo o levantamento, grande parte das pessoas flagradas com entorpecentes eram mulheres com um ilícito enrolado no corpo. A ousadia dos criminosos é grande. Os agentes federais descobriram que os traficantes estavam falsificando os bilhetes com o QR Code para entrar no saguão do aeroporto e esconder a droga no banheiro, e em seguida, outra pessoa recolhia o entorpecente e embarcava. A polícia descobriu ainda que grande parte dos destinos das mulas são os aeroportos de Brasília e Guarulhos, em São Paulo. Os principais destinos da droga são Brasília e São Paulo, tanto o aeroporto de Guarulhos quanto o de Campinas. Também há destinos para o Nordeste e algumas outras cidades, mas os principais destinos seriam São Paulo e Brasília, possivelmente de lá tendo destino para essas cidades ou também para outras cidades, mas a maioria, ou se não todos, as mulas detectadas são para destinos domésticos, para dentro do próprio país. A operação tem dois aspectos principais. A gente trabalhou com formações de inteligência e também com experiência humana, né? Então, policiais experientes em detectar pessoas suspeitas foram empregados na operação, além da ajuda de cães farejadores. Obviamente, o foco principal foi o tráfico de drogas, mas não exclusivamente o tráfico de drogas. Há outros crimes também que são verificados em áreas aeroportuárias controladas pela Polícia Federal, como, por exemplo, tráfico de pessoas, exploração sexual de pessoas, tráfico de menores, dentre outros crimes. Além de crimes ambientais também, biopirataria. Então, a intensificação da fiscalização tem como foco principal o tráfico de drogas, tendo em vista esse elevado quantitativo de mulas que foi verificado, mas não exclui também a fiscalização de outros crimes. O Ministério Público do Amazonas, em parceria com a Polícia Federal, lançou a campanha Não Seja Mula, que tem o objetivo educacional de orientar as pessoas a não serem aliciadas por traficantes para realizarem o transporte de drogas através dos aeroportos do Amazonas. O projeto iniciou a partir da vivência mesmo, durante as audiências criminais. Sou titular de uma promotoria da 86ª, que é vinculada a uma vara de combate ao tráfico de substâncias estupefacientes, juventude, e trabalhando diretamente nessa área, diuturnamente, eu comecei a observar que todos os dias eu fazia audiência com pessoas presas atuando na função de mula. E verifiquei também que essas pessoas geralmente não têm uma ligação com as organizações criminosas, com as grandes facções. São pessoas que, por vezes, não são sequer usuárias de substâncias entorpecentes. Então, elas não têm essa ligação. Então, elas são cooptadas pelo tráfico para fazer esse papel. Então, achei importante o Ministério Público não ficar somente no trabalho repressivo, e sim fazer um trabalho preventivo para criar na população e na sociedade, de forma geral, a consciência para não aceitar esse papel de mula. No próximo bloco, vamos mostrar como funciona a rotina de fiscalização nos voos que chegam de outros países. 3
10 milhões de pessoas passam pelo aeroporto Eduardo Gomes por ano. Algumas delas tentam embarcar com drogas na bagagem ou drogas enroladas no próprio corpo. Manaus é próximo da fronteira com Venezuela, com Colômbia, Peru, onde existe o maior escoamento de drogas para o mundo. A Polícia Federal faz um trabalho intensivo na ponte aérea da cidade. Os traficantes até falsificam bilhetes para passar da área de fiscalização e entrar no saguão de embarque. Sabe o que eles fazem lá? Escondem drogas no banheiro, para que do banheiro as mulas vão no banheiro, pegam os entorpecentes e aí embarquem nas aeronaves. Só que os agentes federais já estão de olho nessa nova estratégia utilizada pelos traficantes. E você que nos acompanha no Acre, Amazonas, Rondônia, Roraima, Tocantins e em outros estados do Brasil, envie sua denúncia para o Norte Investigação. O nosso número, prefixo 92-99297-2401. Viu algo suspeito, alguma irregularidade? Envie para o Norte Investigação. Nós iremos investigar. Nessa segunda parte da reportagem investigativa, nossa equipe acompanhou de perto a fiscalização em voos que chegam de outros países no aeroporto Eduardo Gomes, em Manaus. Nos últimos anos, o aeroporto tem se tornado rota importante para o tráfico internacional, com centenas de apreensões de entorpecentes, dezenas de prisões. Acompanhe os detalhes. A Polícia Federal também realiza o trabalho de patrulhamento de pista. Segundo o chefe de polícia aeroportuária, já houve casos de pessoas que invadiram a pista de pouso e decolagem e foram presas em flagrante. Como vocês podem observar, o sítio aeroportuário é muito grande aqui no Aeroporto Internacional de Manaus. E esse patrulhamento ostensivo, ele tem uma importância preventiva, mas também repressiva muito grande. A gente acaba se deparando até com invasões de perímetro aeroportuário, e isso, se ocorrer o risco à segurança da aviação civil, nós também atuamos como polícia, parte de polícia judiciária, e efetuamos os procedimentos cabíveis quanto a essas invasões. E aí, se for identificado, o invasor responde, né, por a situação é criminal. O núcleo de investigação do Grupo Norte Comunicação também acompanhou o trabalho feito na madrugada pelos agentes federais. Segundo eles, os voos oriundos de Bogotá e Panamá chegam geralmente aos finais de semana. Madrugada de sábado, a partir deste momento, o Norte Investigação acompanha com exclusividade o trabalho que a Polícia Federal realiza aqui no aeroporto Eduardo Gomes. Boa noite, doutor Caio. Boa noite. Nós podemos esperar, a partir desse momento aqui, desse trabalho que vocês vão realizar ali na parte interna do aeroporto? Perfeito. Agora a gente vai adentrar o saguão internacional, de embarque internacional, certo? Hoje é sexta-feira, nós temos dois voos saindo. O primeiro voo da empresa Avianca, com destino a Bogotá, e o segundo voo da empresa Copa, com destino ao Panamá. Tá? Por coincidência, sexta-feira é nosso dia de maior pico, né, de movimento de passageiros aqui, tanto na chegada quanto na saída dos voos. O que geralmente vocês encontram de irregularidades nesses voos que chegam? Geralmente, falamos da parte migratória, né? Os nossos sistemas, eles detectam irregularidades, por exemplo, impedimento de saída do país, algum passageiro com mandado de prisão em aberto ou algo do tipo, né? Com relação, porque o controle migratório, ele começa desde o check-in nas companhias aéreas, passando pelo pórtico, onde a gente vai adentrar agora, até as nossas cabines, né? Então, desde do check-in até o pórtico é feita essa parte do controle migratório, impedimento de entrada de ilícitos, né, na área do saguão, e também caso algum passageiro tenha algum impedimento de viagem no passaporte dele. Na primeira etapa, é fiscalizar os voos que estão saindo de Manaus para outros países. Essa leitura, ela faz tanto a leitura ótica do passaporte como a do chip. Todo passaporte brasileiro, ele tem um chip, né? Isso. Então, é conjugado as duas leituras. Dá um confirmar para ver se aparece alguma coisa. Certinho. Liberado, boa viagem, viu? Essa é uma etapa minuciosa, onde os agentes verificam se os passageiros estão levando algo ilícito nas bagagens. Já na segunda etapa, é averiguada a documentação dos passageiros que estão chegando de outros países. A
A nossa equipe conseguiu acompanhar a chegada de dois voos internacionais. A chegada dos voos em alta temporada passa de 150 passageiros, né? A alta temporada ela corresponde ao período de junho a julho e de dezembro a janeiro. Como a gente está no mês de agosto, é em torno de 120 a 140 passageiros. Passageiros desembarcam e vão diretamente às nossas cabines para realizar o procedimento migratório, juntamente com a parte alfandegária e a aduaneira da Receita Federal. Os agentes federais se posicionam para receber e verificar se toda a documentação dos passageiros está conforme a lei exige. Em julho deste ano, uma mulher foi presa no aeroporto. Ela é suspeita de integrar uma facção criminosa. Os policiais encontraram com ela documentos falsos. Ela tinha um mandado de prisão em aberto por tráfico de drogas. Ainda nesse ano, a Polícia Federal realizou a maior apreensão de drogas em quantidade por pessoa. O controle de tráfego aeroportuário realizou no primeiro semestre de 2024 90 mil atendimentos migratórios. A equipe realiza, ainda por ano, cerca de 3 milhões de orientações e fiscalização em passageiros. A Operação Close Gate será realizada por tempo indeterminado em diversos aeroportos do Brasil. O nome da operação significa portão fechado em inglês e faz alusão ao fechamento de rota do tráfico de drogas interestadual via modal aéreo. A Operação Closet Gate, ela nasceu de uma iniciativa no combate à interdição de drogas e demais crimes aeroportuários associados a isso. Então, nós lançamos em abril deste ano de 2024 e até então, não somente com caráter de natureza repressiva, mas analisando também os números para que a gente pudesse identificar os demais problemas em nível social, até mesmo de saúde pública, e com o maior objetivo de aprimorar a segurança aeroportuária e da aviação civil. Através das prisões realizadas no aeroporto, a Polícia Federal conseguiu realizar, no início desse ano, a Operação Narco Grooming. A ação visava desarticular um esquema de tráfico de drogas interestadual que aliciava as mulas para transportarem drogas para outros estados do Brasil, em especial para São Paulo. Acreditamos que pelo estado do Amazonas fazer fronteira com os países maiores produtores de cocaína no mundo e além de produtores de maconha também, que tem se verificado nos últimos anos, em razão disso, acreditamos que isso facilita, né, a chegada de drogas a Manaus, né, e os traficantes têm que encontrar um meio de escoar essa droga para outras localidades. E o aeroporto de Manaus, o transporte aéreo é um dos meios utilizados pelos traficantes, através, na maioria das vezes, através das chamadas mulas, que são pessoas em sua grande maioria, pessoas de baixa renda, né, que muitas vezes fazem isso por desinformação, né, não sabem da gravidade do crime e por uma questão muitas vezes social se envolve nesse crime grave em razão dessa oferta de drogas, da oferta dessa oportunidade criminosa por parte dos traficantes. Por ano, o Aeroporto Internacional de Manaus recebe em média 789 mil voos domésticos e 128 mil voos internacionais. Em 2023, cerca de 90 milhões de pessoas embarcaram e desembarcaram no aeroporto da capital amazonense. A campanha Não Seja Mula foi lançada pelo Ministério Público do Amazonas em parceria com a Polícia Federal para orientar, para educar as pessoas sobre quão é grave esse crime de transporte de drogas para outros estados e países. Muitas vezes, essas pessoas humildes, né, quem me acompanha há mais tempo sabe que essas pessoas são influenciadas por verdadeiras almas cebosas que transformam essas pessoas em objetos para transportar essas drogas, e essas pessoas não têm nenhuma noção, nenhuma, da pena, do crime que estão cometendo, porque são iludidas.
são iludidas. Chegam e dizem, não, é só você levar, vai dar tudo certo. E às vezes não dá, nada certo. Tudo isso para ganhar 2, 3 mil reais e para pegar penas que pode ser de 5, 15 anos, porque nós estamos falando aqui de tráfico interestadual e tráfico internacional de drogas. Durante o fechamento da edição dessa reportagem, a Polícia Federal prendeu um homem com 34 quilos de drogas tentando embarcar num voo de Manaus para Fortaleza. Mais uma ação dos cães, que são essenciais durante as fiscalizações no aeroporto. Vocês estão vendo aí a ação dos cães, que eles, com faro aprimorado, conseguem pegar essas drogas, relatar aos policiais e aí grandes apreensões são feitas. 34 quilos apreendidos. Era um voo que ia para Fortaleza. Aliás, o estado Ceará, que está sendo vítima também, não apenas do tráfico, mas do crime organizado. Verdadeiras máfias que, infelizmente, hoje atuam no nosso país. E você que acompanha o Norte Investigação, muito obrigado pela audiência. Você da região norte, de todo o Brasil, mande sua denúncia, sua sugestão pelo nosso WhatsApp. 92 é o prefixo 992972401. Na próxima semana estaremos de volta. Sempre nos acompanhe pelas redes sociais, portalnorte.com.br e pela Rádio Norte FM.